Pela rua, os grupos vão chegando, sempre com muita música e muito canto. A festa, que já é tradição, conta um pouco da história da cultura dos escravos. É uma festa africana, é do tempo do cativeiro, é festa que os escravos lá da África trouxeram para nós, para o Brasil. Né? Chegou primeiro na Bahia e da Bahia foi distribuindo para todo o estado, principalmente aqui em Minas. A festa é uma homenagem a Nossa Senhora do Rosário e a São Benedito, os santos de devoção dos negros. Agora a congada aqui em Ribeirão Vermelho, eu admiro muito. Porque o padre Emerson e Donatina, o chefe desse movimento aqui, sempre convida a gente para vir cantar com o coral congo que a gente fundou, né, em 1999, lá em Perdões. A gente vem e anima a brilhanta a missa celebrada pelo padre Emerson e com o apoio do povo de Ribeirão Vermelho. Os grupos são de várias cidades da região. Helena levou 20 pessoas de Lavras. Isso aí é uma raiz, sabe? Então, o meu pai sempre teve, né? Então, ele faleceu e eu fiquei, assim, dando continuidade do que ele fazia, um pouco do que ele fazia, né? Então, a gente vai levando, sim. Por aqui, tudo lembra a cultura que veio da África. Colares, bandeiras e até a roupa de Iansã, que Dona Rosalina faz questão de vestir. Todo ano. Ah, não falta não, de jeito nenhum. A dona e a rainha é linda pra gente, muito bacana, recebe a gente muito bem. Tem essa dona aqui que eu gosto muito dela, demais, todos eles. A festa é organizada pela dona Tina. Há 46 anos recebeu o título de rainha, uma tradição que vem de família e acaba reunindo vários amigos. Unido representa amizade. É, amizade é um ser humano. Sabe? Eles vêm, tocam, né, dança. E essa festa é assim, não tem nada cobrado. É dando é que se recebe. Né? Então, como eu ganhei de graça dará. Depois da concentração, todos os participantes da festa saem pelas ruas de Ribeirão Vermelho numa grande procissão. 6 imagens como essa são levadas até a igreja, onde a programação continua. Há 5 anos, Aparecida é quem leva a imagem de Nossa Senhora na procissão. E eu gosto muito, tem muita fé. Já tem 5 anos que eu estou aqui com a dona Tina, entendeu? E a nossa devoção. E eu sinto que é a minha missão para mim poder cumprir. Fica emocionada de levar a imagem? Ah, fico muito emocionada. Nossa, eu já consegui muitas coisas boas com ela já. Dou muito minha vida. Nossa Senhora, eu passava muito aperto de vida. Depois que eu passei a acreditar no São Benedito, que me deu muita força, graças a Deus eu estou muito bem de vida. Graças a Deus, me orou muito. Na igreja, as imagens são levadas para perto do altar. Depois, os integrantes de cada terno de congada entram e fazem os agradecimentos. No encerramento, a parte mais esperada é o descimento dos mastros. No alto de cada um, imagens dos santos que foram levados na procissão.